E olha só, pessoal, como foi que ficou. Agora é a parte mais fácil, né? Quer dizer, não tão fácil assim, porque eu ainda não encontrei a rainha. Mas agora é eu pegar todas essas capas e colocar na caixa. Já tá tudo feito. Não vi muito mel aqui, mas se tiver alguma coisa, já aproveito. O que tá valendo aqui é o resgate. Vou deixar aqui para usar como apoio, se precisar. E aqui começar a pegar as capas. Olha só. Olha isso, gente. 1 metro quase de capa. Agora aqui, ó, não tem mistério. Pense numa capa comprida, olha. Um pouco de alimento. Agora é só organizar. Ligas, fazer esse serviço aqui de luva é um pouco chato, mas poderia até tirar aqui as luvas, porque não aparenta ser um enxame muito agressivo. É o momento, não estão avançando nas luvas, logo pouco provável que eu levasse ferroada aqui na mão. Tanto quanto antes eu fizer esse processo aqui, melhor, né? Vamos agilizar ao máximo. Olha isso. Olha
aprender tudo que conseguir, porque isso aqui todos são recursos que podem ser aproveitados em outro dia. Assim, gente, algumas coisas que eu tenho feito em resgate e que tem sido de muita valia, tem me ajudado bastante. O primeiro é fazer essa limpeza aqui que eu fiz um dia antes. Por que eu não fiz aqui? Estou um pouco longe, não vale muito a pena. Mas se for próximo dos apiários, ou de casa, né, eu prefiro fazer a limpeza antes, para depois é que eu fazer esse processo aqui. Porque aqui você acaba batendo lá, né, no caso, aí aqui você acaba cortando tudo, acaba estressando muito a abelha. E aí as chances de dar certo são menores, acaba sendo bem menor. Por isso é interessante só tá fixo, né? Quando acabar eu ajeito. Melhor ainda. Tempão bonito, preocupado aqui que chova. Então se você puder ajeitar um dia antes, isso pode ajudar bastante. Só não tem mel praticamente, não até agora, não vi. Aqui já é uma pontazinha com alimento, vou até tirar. Pólen. Voltando ao assunto, né? Outra estratégia aqui que eu vou fazer aqui, porque no máximo até amanhã eu vou tirar esse enxame daqui, porque se eu encontrar a abelha rainha, eu tiro ainda hoje. Mas pelo que eu já observei aqui, vai ser pouco provável. Tem muita abelha, abelha para todo lado, a chance de achar ela é pequena. No caso, o que eu vou fazer aqui, que é muito importante, é em vez de eu deixar essa cera com esse enxame aqui, eu vou deixar com outra. Uma já estabelecida com a cera bem puxada. E essa cera aqui fica com o enxame, né? No caso, com cria, com tudo. E o quadro que eu vou deixar aqui também, né? Com cria, alimento, se possível. Pelo menos 2, 3 quadros e cera. Assim o enxame estressa menos, tá? Só, quando acabar aqui, eu passo só um riscozinho aqui com a faca para o arame entrar. E aí, se você aplicar essas duas estratégias, é quase certo, você não vai ter problema. O seu resgate ou captura. Porque uma situação dessa aqui, eu considero complicado, né, em árvore. Você tem que abrir a árvore. Em situações que é um cupim, também é muito complicado. As chances de você ter sucesso são baixas. Mas se você tiver cuidado, atenção de ficar passando pelo menos nos 3 primeiros dias, e se ela tiver de ir embora, ela vai nesse período, você pode pelo menos aproveitar todas essas crias e toda essa cera. Por isso que é interessante
você já levar esse material para uma colmeia sadia, tá tudo ok com ela, fazer a limpeza. Assim você garante que vai ter sucesso. Aqui, né, ó. Fazer logo aqui o corte, o risco, que aí já fica feito. Gosto de fazer com ele deitado, que o arame já vai entrando. Essa posição aqui não entra fácil, né? Mas estando cortado, ele vai entrar. E só. Aqui, se você não fizer esse processo aqui, a cera fica muito torta. Quando você faz esse processo aqui, ó, ela fica bem encaixadinha. Vou colocar aqui. Que vai vir chuva, vou ter que parar logo. Resgate é assim mesmo, é trabalhoso, mas é gratificante, porque mesmo que o enxame não fique, você já salvou ele de um mal maior. Só sei que fosse um enxame mais velho, mas é uma cera limpa ainda. Fazer aqui o risco, né, que é para ficar bem fixado. Depois, alguma que não entrar, faz de novo. O importante é consertar. Só. Top. Tem até a chance da rainha estar aqui, ó. Com uma rainha boa, cuidadora. Está. Esse é um processo que você pode até deixar para fazer depois também. A cera já está até bem mais fixa. Eu aproveito e faço logo. Depois eu só retoco aqueles que não deu certo eventualmente. É só pronto, né? Já podemos colocar a colmeia. Ainda vou ver se consigo encontrar a abelha rainha. Mas é pouco provável que ele caia fora. Se eu tiver de encontrar ela, vai ser aqui. E aqui vamos fechar a colmeia, porque agora é deixar para ver se. Então eu vou ficar aqui ou não. E foi assim que ficou, né? Como não encontrei a abelha rainha, vai ter que ficar aqui pelo menos 24 horas para ver se elas vão aceitar. E aí, ó, foi esse o serviço que eu tive que fazer: abrir a catingueira para ter acesso às capas. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing. Olha isso, pessoal. Enxamezinho no tronco de uma aroeira. E aqui eu vou ter que fazer o resgate dele. Porque aqui é uma área onde uma mineradora está fazendo umas pesquisas. E vez por outra eles vêm aqui. E da última vez eles até falaram de uma abelha aqui que incomodou eles bastante. E para evitar problemas futuramente, eu vou ter que fazer aqui esse resgate. Aqui, ó, passando aqui do lado, mostrar aqui
pesquisa que eles fazem aqui, procurando o que não falam, mas com certeza algum mineral de alto valor, que eles abriram essas valas aqui, faz parte da pesquisa deles, e vez por outra eles passam por aqui. E aí, né, um enxamezinho lá no tronco de uma aroeira, já com capas pro lado de fora. E aqui eu vou fazer o resgate e colocar para dentro da caixa. Aqui vou iniciar fazendo uma limpeza, enxamezinho, agressividade zero. Tô atrás desses enxames mesmo, porque tá trabalhando com abelha muito agressiva, nem sempre dá certo. E olha só, gente, como foi que ficou, né? Você nem precisa derrubar ela, que não é um enxame tão grande.
Dá pra pegar aqui pelo menos, fazer pelo menos 2, 3 quadros. Tem um pouquinho de mel, muito pouco. Mas já tá valendo. O apiário aqui fica a 100 metros daqui. Talvez ainda hoje eu leve já pro apiário. E aí essas capas aqui, quando eu montar no enxame, que vai ser formado aqui, eu tiro e substituo, faço uma troca. Se eu não encontrar a abelha rainha, eu não levo hoje, porque é bom que todas as abelhas entrem, ou ela se decida se fica ou vai embora. Mas caso aconteça dela ficar e eu ver que a abelha rainha ficou dentro, eu já levo hoje pro apiário. Aqui não era um tronco tão bom, ó, porque não tinha tanto espaço, e ela estava já puxando para fora. Creio eu que deva ser uma genética boa. Também não é tão agressiva. O tempo hoje assim está meio fechado para chuva. Geralmente elas ficam um pouco irritadas. E vamos ver aqui, né, como é que vai ser, porque caso contrário, a gente tem que parar se vier chuva. Então, vou só organizar aqui a caixa e vou iniciar aqui a transferência. O ideal seria encontrar a abelha rainha numa situação como essa, mas nem sempre é possível. Começar aqui a fazer a separação do que é alimento e do que é crias, porque eu não costumo colocar alimento quando eu faço um processo como esse aqui não. Só, eu sempre tiro o alimento ou a parte dele, né, boa parte dele. Tem que estar atento para ver se não encontra a abelha rainha. Só caindo, né? Tem que ter tempo de pegar. Pegar logo, né? Bastante pólen aqui nas cabeças. Pica. Aqui que tem que ter cuidado, que a abelha rainha, ela vai estar por aqui. Vou passar aqui ver se encontra a abelha rainha. Porque se encontrar ela, aí pronto, tá garantido, fica tudo certo. A abelha rainha fica geralmente escondida nesses cantinhos assim mais escuros. Você tem que ir mexendo. Até tentar pegar aqui um bocado dessas abelhas. Acabar eu procuro mais. Agora vou amarrar. Não ficou uma capa lá ainda. Quando acabar a pega. Aqui vai dar no máximo 3 quadros. Boa, né? Tem mais uma pontinha de alimento. Aqui é importante cortar no tamanho.
dar problema futuramente. Vou colocar aqui do lado, acabar eu venho com as ligas. Está bem aqui, está aqui também. Dois, né, já. E aqui vai dar para pegar mais um, né? Esse aqui é alimento. Um alimentozinho, ó. E aqui, ó, ficou só um pedaço. Eu vou encaixar ele aqui para não ter que montar outro quadro. Um cabeção aqui com alimento, eu tiro. E agora eu venho com as liguinhas. Essas liguinhas aqui são elas que vão dar sustentação, tá? É muito importante você colocar bastante liga. Quanto mais, melhor. Eu, por cada pedaço desse que geralmente fica, eu coloco duas liguinhas. Às vezes uma, se eu ver que segura. Mas quanto mais liguinha você utilizar, melhor. Chame pequeno assim, é tranquilo fazer esse processo. Mas em alguns casos, os enxames são bem grandes. Leva muito liguinha. Mas um pacote de liguinha desse é baratinho. Dá pra você usar muitas vezes. Porque vem 100 unidades. Então dá pra usar bastante. Colocar duas aqui também. E aqui, como sempre, eu gosto de fazer esse risquinho aqui, que é para a cera entrar.
poder fazer depois isso aqui. Eu deixo logo feito. Aqui matar algumas crias, mas faz parte do processo. A rainha não entrou, ela tem que se traficar onde tem crias. Tentar ser mais rápido, porque como eu tenho um apiário de pé, tá dando aqui para perceber que já tá rolando uma pilhagem, e é porque não tinha muito alimento para fazer sujeira, lambança. Mas é assim mesmo, né? Faz esse processo perto de apiário e não tem volta. Sempre acaba vindo algumas abelhas. Mais uma vez, fazer aqui o cortezinho. Pra fixar bem. No quadro, vou colocar esse pedacinho aqui. Fechar com liguinha, porque tá rolando uma pilhagem generalizada. E só finalizar porque é importante.
Pronto, né? Essa parte aqui foi finalizada. Já posso fechar. Vou ver se eu encontro aqui a abelha rainha. Se encontrar a abelha rainha aqui, é muito importante. Pronto, agora eu vou só ajeitar aqui um local para eu deixar esse enxame aqui em cima. Só que antes, ver se eu encontro a abelha rainha. Pronto, pessoal, isso aqui, ó, vai ficar aqui até todas essas abelhas entrarem dentro. Aqui não tem perigo de cair, porque eu escolhi aqui na frente, para trás ela não cai. Agora é esperar as 24 horas aqui e amanhã fazer a remoção desse enxame de lugar. Não encontrei a abelha rainha, pode ser que não encontre, mas pouco provável, porque tem abelha, ó, do chão até lá em cima. Logo, pouca chance de eu encontrar aqui a abelha rainha. Mas como ficou muito próximo do local, aos poucos elas vão entrando. E aqui já posso finalizar.